Curiosidade agora, Baeta. Qual é a primeira pergunta que o cliente faz quando liga pra vocês? Ah, eu quero saber o preço, micro tem o quê? Windows 98 original. Todo mundo pergunta, né? Todo mundo pergunta. E olha só, aqui na JR Systems você vai comprar o seu equipamento e com mais R$99 você leva Windows 98 original, CD, manual, completinho e com certificado de autenticidade. Com R$99 a mais, na sua máquina, você vai levar o Windows, tá bom? Então, se você tava pedindo garantia, aqui o produto original pra você, certo? Microsoft. E olha só, eles têm aqui equipamentos na cor grafite pra você que procura e tem também uma facilidade no pagamento em 12 vezes com entrada pra quando? A entrada pra maio. Então quem tá sem dinheiro agora vai poder levar equipamento tranquilo. Tranquilo. Olha só, esse aqui é um micro com processador Cyrix M2300. Certo, ele vem com kit multimídia completo, monitor de 14 polegadas, color digital, mouse e teclado. O preço à vista, R$1.399, ou então 12 parcelas de quanto? R$1.78, muito barato. Olha, entrada pra maio, viu gente? E agora, um micro com processador Intel Celeron 333. Tecnologia MMX, kit multimídia completo, fax modem, pronto pra internet, com 50 horas gratuitas, um mês, moçada. 14 polegadas, cola digital, monitor, mouse e teclado. Ótimo, preço à vista R$1.599 ou então 12 parcelas de quanto? 203. 203, entrada pra maio. Lembrando que na compra de qualquer equipamento aqui na JR, você leva com mais R$99 o seu Windows 98 original. Fora isso, integrador de monitores Philips e também produtos da Intel, gente. Segunda a sábado, das 9 até as 7, domingo das 10 até as 4, aqui Rua Bonifácio Cubas, 411, Freguesia do Alto, telefone? É, 3955-1299. Pertinho da Sabesp. Da Sabesp e da Faculdade Tereza Martã. Tem também na Rua Joaquim Guarani, 105 no Brooklyn, telefone 5184-0206, Rua Tijuco Preto, 188, no Tatuapé, telefone 6193-0002. Garantia pra você, JR System. Vem pra cá.